Hashtag Blogging Veterinária. Pessoal, eu tô com uma surpresinha aqui em casa que resgatei hoje. Tá? Ele tava sendo preparado para passar o carro em cima. E aí, eu resgatei ele. Resgatei essa coisinha fofa. Carro ia matar ele, gente. Sem nem fim de respeito, nem dó, nem piedade. Tá? Ele é bonzinho, já tem uma família que quer ele. É um machinho bonitinho, portanto. A primeira coisa que ele fez foi comer. Tava morrendo de fome. Então, ele gostou de ficar aqui quietinho. Tá? Tá magrinho. Eles iam matar ele. É, pessoal, o que vocês acham? Ele é bonzinho, muito bonzinho. Tá com quietinho ainda, dormindo, tranquilo. Dormiu tanto que tá se espreguiçando. Que nome será que vão pôr nele, né? Eu poderia chamar ele de Príncipe. Príncipe Amicari. Olha, Sasha. Olha ali, Sasha. Olha lá. Que bonitinho, Sasha. Tá vendo, Sasha? Tá comendo ração. Vamos deixar ele comendo quietinho, né? A Sasha tá estranhando. Tá com estranheza.